Fala pessoal, bom dia. Hoje é dia 26 de agosto, hoje é aniversário da Larissa e já vamos começar um dia aqui acordando ela, porque o dia vai ser incrível. Deixa eu ver se ela tá dormindo, ela tá dormindo. Tô imaginando aqui o quarto dela. Gente, Larissa, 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 bom dia. Happy birthday to you, Larissa. Feliz aniversário, Larissa. Acorda, hoje é seu dia. Vixe, gente, já tá meio com sono ali, hein? Tá meio com sono ali. Vamos acordar, Larissa. Vamos acordar porque o dia vai ser incrível. Hoje é dia 26 de agosto, chegou o dia do seu aniversário. Promete muito dia hoje. Sim, gente. Tá acordada, tá ansiosa, gente. Vamos levantar? Hã? Tô com sono. Tá com sono? Hã? Dormiu tarde, né? Mas vamos acordar porque hoje é seu dia. E hoje a gente vai comemorar muito mais um ano de vida. Mais um dia de alegria. Ela acordou! Sim, então vamos lá, vamos mostrar tudo pro pessoal, beleza, Larissa? Uhum. Vamos lá então, bom dia, acorda. Já acordei, gente, agora tem que levantar. Tem que levantar, tomar café, porque, nossa, meu, vai ter festa hoje? Uhum. Vai? Yes. Opa, então vai ter festa e vamos lá, porque a gente vai mostrar tudo pra vocês o que aconteceu no dia do aniversário da Larissa, beleza, Larissa? Isso aí, gente, então vamos lá. Larissinha tomando seu café, seu Todd sagrado, aí, né, Larissa? Gente, eu adoro, ó. Tomando o Toddinho dela, legal. Larissa, a gente vai começar o dia um pouco diferente, né? A gente vai começar o dia já pra o coração bater forte. Tá bom então, hoje, né? Hoje você tá desconfiado de tudo, né? É legal. Não tô entendendo. É legal quando é aniversário, assim, que a gente fica desconfiado de tudo. Tudo que vão fazer, pô, vem surpresa, vem surpresa. Uhum. Isso eu acho muito legal. E hoje em dia tá cheio de surpresa, meu. Uhum. Muita gente vai perguntar, Larissa, quantos anos? Vamos falar já, pessoal. Larissa tá fazendo 14 anos de idade. Uhum. E como que é, Larissa? Dormiu com 13, acordou com 14, já tá cansada, já tá feliz? Ai, gente, não, eu tô sim bem. Eu não tô tão cansada, porque eu não acordei tão cedo assim, sabe? Então eu tô normal assim, gente, não sei explicar a emoção, mas é muito legal, gente, eu acho muito legal. Então, as mensagens também de feliz aniversário, né? Então eu acho isso bem legal. Bem legal, então, mas assim, gente, vamos, além das mensagens, tá recebendo já bastante mensagens. Uhum. Mas a gente vai mudar isso aí, tá? Vou chamar uma pessoa aqui pra mudar o dia já, começar o dia, bah! Ok. Larissa, então, ó, tomou seu leite. Uhum. E Sim. Eu vou chamar uma pessoa aqui rapidão. Giovana! Será que ela apareceu? Será que ela ouviu? Giovana! Giovana trazendo. Gente, temos aqui um presente. É o primeiro presente do dia, né? Sim, gente. Primeiro presente do dia pra gente dar aquele baque. Depois vai vir algumas outras coisas que a gente não sabe, né? Também não sei. Mas abre pra gente ver, pro pessoal ver qual que é o seu primeiro presente do... Gente, eu tô de pijama aqui, tá? Então ignore. Mas depois eu vou me arrumar, vai ficar bem melhor, vocês vão ver. Temos aqui uma caixa. Peraí, gente, eu sou meio ruim pra abrir essas coisas. Tá passando se machucando se eu cortar com a faca? Não, com a tesoura. Com a tesoura. Né? Eita, gente, pera. Ah, aqui, achei. Aqui. Meu Deus, gente, olha isso. Olha a bagunça que vai fazer. Gente. É trollagem. Oi? Gente! Não! Olha isso, tem mais coisa aqui? Eu acho que não, né? Não, acho que só. Gente, meu Deus, olha pra não bater, pra não estragar. Meu Deus! É sério? Que isso? Eu não sei o que é isso. É uma barra de chocolate? Gente! Não! Sério? Gente, é um smartwatch? Ai, é um Apple Watch. Eu tava tentando lembrar o nome. Gente, não acredito. Meu Deus. Ai, produção, me ajuda a abrir, gente. Eu tô conseguindo, meu Deus. Ai, aqui, ó. Tem que tirar aqui. Gente, não é trollagem. Não é trollagem. Meu Deus, gente. Olha
que lindo! Nossa, não acredito. Olha isso, gente. Eu não vou nem tocar na tela. Olha isso! Meu Deus, que lindo! Ai, gente, vem só essa partezinha, né? Porque, gente, ó, Apple Watch, pra quem não sabe, é um relógio. E, gente, só que, tipo, não tem como usar o relógio assim, né? Então, olha, vamos ver se vem mais coisa. Ó, ai, aqui vem carregador. Olha, o cabinho do carregador. Gente, eu vou deixar exatamente do jeito que veio, porque eu tenho dó de tirar. Mas aí depois eu vou tirar, né, pra usar. Mas, ai, meu Deus, que legal! E aqui deve ser essa partezinha aqui. Eu não sei como que se chama. É a pulseira, né? É, a pulseira do relógio. Vou tirar aqui. Gente! Meu Deus, que lindo! Olha isso aqui, gente! Vamos tirar aqui agora esse lado, muito bem embaladinho. Nossa. E agora vamos montar, né? Porque eu também não sei, eu nunca tive um desse, gente. Vixe, gente, eu vou pedir ajuda pra produção, eu já mostro pra vocês como... Ai, já tá ligando! Ai, gente, que lindo! Ligou sem querer, Larissa? Eu liguei sem querer, eu tava apertando aqui, já ligou. Mas olha só, gente, que lindo. Olha isso, vamos ver. Vamos ver, não, agora eu vou mostrar pra vocês, gente. Olha, aqui também tem essa parte aqui atrás. É que isso aí já é o... aqueles Ai, sensores, aqui, né? Ai, eu acho que não tá com a bateria. Bateria baixa. É, tá com a bateria baixa. Então, gente, ó, eu vou montar aqui o Apple Watch e eu já mostro pra vocês. Gente, olha só como ficou então. Eu coloquei aqui a parte da pulseira do relógio. E, gente, eu adorei o meu Apple Watch. Ele tá carregando agora. Gente, ele é muito lindo, sério. Eu adorei. Depois que você desbloqueia, tem vários aplicativos. Olha isso daqui, gente. Tem vários. Também tem a Apple Store, que tem como você instalar mais alguns aplicativos ainda. Gente, eu amei, amei, amei esse relógio. E com certeza eu vou pro meu aniversário, pra minha festinha, usando ele, gente. Mas eu adorei. Ainda estou descobrindo algumas funções, mas eu amei, sério, ele é muito lindo. Gente, aqui nesse vlog eu vou mostrar tudo pra vocês. Olha, já comecei aí, né, mostrando pra vocês. Eu acordando, eu ali tomando um café. Inclusive, eu comi mais coisa também. Comi pão, algumas bolachas. E, gente, também mostrei esse presente maravilhoso que meus pais me deram, gente. Que eu amei muito. Muito, muito mesmo. E, gente, a minha festinha, eu não contei pra vocês, mas vai ser uma festa no ônibus. E eu nunca fui em nenhuma festa no ônibus e nunca fiz nenhuma festa no ônibus. Então, assim, eu tô super animada. Vai ser a minha primeira experiência, gente. Me contem aqui se vocês já foram em alguma festa no ônibus ou já fizeram alguma festa no ônibus, porque eu nunca, então vai ser a minha primeira experiência. E também contem aqui se vocês gostaram, né? Então, gente, agora eu vou tomar banho, eu vou lavar meu cabelo. Meu cabelo não tá sujo, né? Não tá sujo, não. Mas eu vou lavar porque eu quero que ele fique bem bonito, gente. Eu quero também fazer alguns cachinhos, né? Babyliss. Vou mostrar também pra vocês a minha roupa. Minha roupa, gente. Minha roupa vai ser um vestido lindo. Mas não vou dar muito spoiler, né? Porque vocês precisam acompanhar aí o vídeo até o final. Gente, olha, então eu vou tomar banho agora, lavar meu cabelo e já volto com vocês. Gente, eu já tomei banho, lavei meu cabelo, já sequei também. E, gente, agora a minha mãe aqui tá fazendo os cachos em mim, olha. Ela já fez alguns e ficou muito fofinho, gente. Então, olha, ela vai continuar ali fazendo os cachos e eu vou mostrando pra vocês, hein, gente. E eu também já fiz a minha skincare, depois eu passo maquiagem, vou colocar minha roupa pra mostrar pra vocês. Então, acompanha aí. Gente, olha, mudança de plano total. Eu tava fazendo ali a Babyliss, só que eu não gostei de como ficou no meu cabelo. Então, a minha mãe alisou agora, né, porque ela tinha feito a Babyliss. Então, ela passou a prancha pra ficar normal o cabelo. Então, agora tá assim, gente. Olha só. Ai, eu adorei. Agora sim. E eu tô fazendo agora a minha maquiagem. E olha, eu não quero fazer, assim, uma coisa tão uau, sabe? Uma sombra, assim. Mas eu vou passar, tipo, um glitter no olho. Eu vou fazer meu delineado. Então, eu vou deixar vocês aqui e eu vou gravando toda a minha maquiagem pra vocês. E eu já passei o corretivo, o pó e o blush. Então, vamos continuar a maquiagem. Vou começar, então, gente, fazendo um delineado. Olha, calma. Então, eu vou ficar aqui bem concentrada. Pra não borrar, ó, fiz aqui a primeira linha, tá vendo, gente? Então, vamos lá, peraí. Gente, então, olha, fiz aqui o delineado, tá assim agora. E eu vou passar esse rímel aqui, gente, que é maravilhoso. Eu adoro usar ele, fica com volume bem grande nos cílios, então, vamos lá.
gente, olha, ficou assim. Eu passei só de um lado pra vocês verem a diferença. Olha só. Gente, é, tipo, muito diferente. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. E esse lado. Fica muito diferente. Eu amo esse rímel. Então agora eu vou passar aqui do outro lado. Terminei de fazer a maquiagem. Eu passei um lápis, olha. Fiz aqui o delineado. Passei o rímel. Passei pó. É, corretivo também. E depois eu só vou passar um gloss, né, na hora de sair. E se o blush for sumindo, eu vou passar um pouco mais, gente, porque eu adoro blush, adoro mesmo. E agora é a hora da gente colocar a roupa, porque, olha, já são 3h30, gente, 3h30, olha aqui, 3h30, gente. E já, falta uma hora, né, pra eu ir lá pro lugar do shopping. Graças a Deus, gente, ainda bem que o shopping que a gente vai, que vai ser o encontro lá do ônibus, é super perto da minha casa, mas, né, eu tenho que chegar lá um pouquinho antes, né, pra receber todo mundo e tal. Então, gente, agora eu vou me trocar, colocar acessórios, tudo. Então, vamos lá que eu vou mostrar tudinho pra vocês. São os acessórios que eu vou usar. E, gente, ali, olha o spoiler do vestido que eu vou pôr hoje. Vou até deixar um pouquinho mais explicando, que eu já mostro pra vocês, mas vocês viram que é lindo, né, gente? Mas, enfim, ó, o brinco, eu vou pôr esse daqui, que ele é bem lindo, tá vendo? Ele tem vários brilhinhos, que eu acho maravilhoso. Aí, aqui, tem esse brinco, que é o brinco do segundo furo. Olha, eu vou pôr esse pra combinar um pouquinho mais, porque esse que eu tô agora não combina muito. Aí, tem essa pulseira aqui, que é maravilhosa, gente. Olha, ela tem... Ela também é tipo de brilho, sabe? Vou fazer meio que tudo assim, fique meio combinando, sabe, gente? E também essa pulseira aqui de olho grego, gente, que é super linda. Ó, ela é de olho grego azul claro, que eu acho perfeita. E por último, o colar, gente, maravilhoso, né? Então esses são os acessórios que eu vou pôr. E agora eu vou mostrar pra vocês o meu vestido. Olha que coisa mais linda! Gente, esse vestido é perfeito. Perfeito. Olha só, gente, esses glitters que tem aqui. E eu pintei a minha unha pra combinar com o vestido. Gente, essa unha aqui quebrou. Olha só o tamanho que tá. Mas, ó, essa daqui estão todas iguais. Olha, eu pintei, deixei assim bem bonitinha, rosinha com glitter pra combinar com o vestido, que tem várias lantejoulas brilhantes. E olha, gente, que vestido maravilhoso. Ele fica assim, sabe, ó, fora do corpo, mas quando você põe, ele fica bem lindo. E olha, eu amo rosa, né, como vocês sabem. Então esse vestido aqui, gente, é perfeito. Apaixonada nele, eu nunca usei. Então eu vou estrear ele na minha festa de aniversário, né, gente. Então bora lá que eu vou me trocar e colocar todos esses acessórios. Gente, coloquei o vestido. Olha só, meu Deus do céu, que vestido maravilhoso. Eu já mostro melhor pra vocês, tá, gente? Porque antes eu vou colocar os acessórios pra mostrar eu assim, com o look completo, com todos os acessórios pra vocês, né? Então, ó, eu vou começar colocando esse brinco aqui. Aí eu já vou colocar o do segundo furo. Eu não sei, gente, se eu colocar esse brinco vai ficar, tipo, que muita informação, sabe? Mas eu acho esse brinco lindo, então eu quero muito colocar. É, a outra opção seria o brinco de argola, mas como o brinco de argola, tipo, sempre tô com ele, eu quis dar uma mudada, né, e colocar esse outro brinco aqui, que eu uso em ocasiões especiais, meu aniversário é mais que especial, então, com certeza eu vou pôr esse brinco, gente. Ó, mas caso eu sentir que parece que ficou, tipo, muita informação, eu vou pôr o outro de argola mesmo, mas eu espero que fique lindo, gente. Ó, então eu vou pôr assim. Esse daqui de brilho também. Tudo tem brilho, gente, ó. Esse aqui tem brilho, o colar tem brilho, tudo tem brilho. Tudo que eu vou pôr tem brilho. Ai, gente, outro acessório também que eu vou pôr é o Apple Watch, gente, com certeza. Eu já configurei ele, inclusive, né? Já até mostrei pra vocês alguns dos aplicativos que tem ali, né? Então, ó, vamos colocar aqui o outro brinco. Olha, gente, até que eu tô conseguindo pôr com facilidade, viu? Porque eu tenho muita dificuldade pra pôr brinco. Aí, nesse braço aqui, eu vou pôr essa pulseira. Ela fica um pouquinho mais pra baixo. Eu acho ela muito bonitinha. Ó, ela fica tipo assim, sabe? E aí eu vou pôr esse daqui, tipo aqui. Vai ficar lindo, lindo, lindo. Eu espero, né? Mas, ó, gente. Não, pera, pus errado. Pôr certinho assim, ó. Agora sim, ó, assim. E aí, nesse outro braço, eu vou colocar esse, ó, esse daqui. Ficar assim, tá vendo? Ou será que eu vou inverter, gente? Não, calma, eu vou colocar ao contrário. Eu vou colocar essa aqui. A indecisão vem, gente, eu sou muito indecisa.
Aí no final eu não gosto de nenhum jeito, aí eu vou... Nossa, é tudo indecisão aqui. Mas ó, agora eu vou colocar essa pulseira aqui. E aí, esse aqui eu vou pôr aqui, entendeu? Ah, eu acho que vai ficar melhor assim, gente. Ó, olha que lindo, gente. E agora, meu Deus, vamos ver que horas são. Gente, não tá indo, tá mostrando aqui a parte da senha. Eu ainda não tô sabendo direito mexer. Ah, aqui, ó. São exatamente 4 horas. Vocês viram ali, né? Mudou aqui já pra parte da senha, mas são 4 horas aqui, gente. Eu marquei com todo mundo 4:30. Então eu já tô meio que atrasada, né? Assim como sempre. Mas calma, vai dar tudo certo. Gente, é porque, tipo, o shopping é muito perto. É, tipo, 5 minutos da minha casa. É muito perto, né? O shopping lá, o ponto de encontro. Então agora, tipo, pôr esse colar. Eu vou pôr ele, tipo, assim, ó. Nossa, eu consegui de primeira. Caramba, hein? Ó, assim, tá vendo? Acho que vai ficar bonito. Ai, gente, eu gostei. O que vocês acharam? Aí aqui o vestido. Ai, gente, eu amei, amei, amei. Agora eu só vou pôr esse daqui, né? Tem que ver o lado certo, assim, ó. Então vou pôr aqui e eu mostro pra vocês. Galera, olha, já tá chegando a hora de se encontrar lá no shopping. Mas antes, eu preciso mostrar pra vocês o bolo neon da minha festa, gente. Feito pela Karine Bueno. Vai estar aqui na tela e na descrição do vídeo o Instagram dele, gente. E sério, o bolo ficou maravilhoso. Olha aqui, gente, a minha festa é neon. Então é claro que o bolo tinha que ser neon também. Olha, a Karine Bueno fez esse bolo, gente. Eu tô simplesmente apaixonada. Olha só, todo colorido, branco e colorido. Eu amei muito, gente. Eu tô apaixonada nesse bolo. Tô doida pra provar. Além de bolo, a Karine também faz docinho pra festa. Então, gente, lá é o lugar perfeito. E todos os docinhos são uma delícia, vocês podem ter certeza. E aqui estão os docinhos da minha festa, gente. Olha, esse daqui é o brigadeiro de leite ninho, gente, que tá uma delícia. Esse é meu brigadeiro favorito. E foi feito por mim e pela minha avó, gente. Tô doida pra comer vários. Aqui também tem mais alguns docinhos, olha. Esses são os brigadeiros tradicionais mesmo. Gente, olha só. E tem vários potinhos também, ó, tudo com brigadeiro, tá vendo? E esses daqui são os do salgado. Mostro melhor pra vocês na festa, que agora não dá pra abrir. Mas, ó, essa daqui é a caixa de coxinha, de bolinho de queijo. E esse daqui é... Não tá marcado, gente, mas lá na festa a gente abre e eu mostro pra vocês o que que é, tá bom? Então, olha, tudo isso daqui, bora lá, gente. Vamos lá pra festa e eu tô muito ansiosa pra comer tudo. Gente, eu já tô saindo, tô indo lá pro shopping, olha, gente, tô aqui. Eu tô super animada. Tem algumas pessoas que já estão lá, estão me mandando mensagem, gente. Chegando lá eu mostro tudo pra vocês, eu tô muito animada. Já cheguei aqui, o pessoal tá aqui atrás, olha. E, gente, o ônibus já chegou também. Quando chegar lá, eu mostro o pessoal pra vocês. Eu mostro o ônibus também. E é isso, gente. Ai, eu tô muito ansiosa. Gente, tá entrando aqui, olha. O ônibus, ó. Entrando. Aqui, ó, tá entrando. Ó, gente. Ó. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, with the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact. Taking big swings, put your hand to the bat. Put me in the ring, you'll go out in a bag. Cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to fill. I took the red pill, I know life. Gente, tô aqui com a Isa. E tá mó ventão aqui em cima. A gente tá aqui nesse teto solar. Eu tô de vestido, gente, meu Deus. Aí aqui é a Mariana, a Duda. Ó, a gente tá aqui, ó, passando. E, gente, a gente vai parar lá na Paulista. Aí o pessoal ali dentro também. Já mostro eles ali pra vocês, gente, mas é isso. They wanna sing my name.
Pessoal, estamos passando aqui agora pela Avenida Paulista, a avenida mais famosa de São Paulo. E o ônibus aqui da festa da Larissa, ó, tá aqui, ó. E a galera tá ali dentro, ó. A galera tá ali dentro. Olha lá que legal, ó. Tá todo mundo ali dentro, comemorando mais um ano de vida da Lari, ó. Que legal, gente. Olha lá, que legal. Meninas, cadê a Lari? Cadê a Lari? Cadê a Lari? Aí, galera, tá curtindo demais. Estamos aqui, ó, na Avenida Paulista, a avenida mais bonita de São Paulo. E eles estão lá, ó, todo mundo curtindo a festa lá. Olha lá. E estão passando mais gente lá, gente. Olha lá. Olha lá. Estão passando gente na outra festa lá. Que legal, gente. É isso aí. E vamos curtir, ó, que a avenida tá cheia aqui, tá muito divertida. Gente, agora o ônibus, nosso ônibus daquele ali. Gente, também tem um outro ônibus aqui, ó. Mas o nosso ônibus parou aqui, ó, no estádio municipal Paulo Machado de Carvalho. E ó, aí todo mundo já desceu, entendeu? E gente, eu tô sem blusa, meu Deus do céu. Me arrependi demais, gente, tô vindo de blusa. Gente, agora é hora do parabéns! 1, 2, 3! Parabéns pra você! Nessa data querida! Muita felicidade! Muitos anos! O que é o quê? Parabéns pra você! Não entendi! Muita felicidade! Muitos anos! Ficou larissonada! Agora a Larissa vai cortar o bolo. Vai, Larissa, corta. Gente, eu não sei cortar bolo, calma. Agora, assim. Gente, meu Deus, tá coisando tudo, tá? Vou cortar assim também, gente. You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks. Listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast. Don't remember life before you, that's fact. I feel good. You look great. I like you. I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel good. Gente, primeiro pedaço vai ser o meu pai. O segundo vai ser da minha mãe.
Gente, o ônibus acabou de sair de novo. Acabou de cantar parabéns, daí o ônibus saiu. Aí aqui o Daniel, tá bom. Aí aqui a Vitória também. Enfim, gente, é isso. Acabou, o ônibus acabou de chegar aqui no mesmo lugar que ele saiu. E agora agora vamos pegar as lembrancinhas para as pessoas, gente. Ó, tem várias lembrancinhas aqui, fiz até a mais do que veio. A gente já acabou a festa, olha, aqui eu já tô no shopping, né, eu entrei, fui dar uma voltinha no shopping também, mas gente, meu dia foi incrível, e eu quero muito agradecer todos vocês que me mandaram feliz aniversário, e também todo mundo que foi no meu aniversário, gente, vocês são muito, muito, muito importantes pra mim, amo muito vocês, gente, sério, meu dia foi incrível, eu tenho muito a agradecer, e olha, gente, agora 14 anos! Foi, nossa, incrível, gente, o legal que eu comemorei a minha festa no dia do meu aniversário, né? Acho super legal, ano passado foi assim também. Gente, ai, tô muito feliz. Beijo, gente, tchau, até o próximo vídeo. Ah, mas não esquece de deixar o like se você assistiu o vídeo até aqui. Se inscrever no canal, ativar o sininho pra não perder nenhum dos vídeos. E beijo, gente!